Olá. Oi. Posso me sentar? Claro, por favor. Você lembra que foi naquela praça que eu declarei meu amor? Peguei a caixa do sapateiro e gritei na frente de todo mundo? Claro que eu me lembro, Demetrio. A praça não mudou nada, que coisa. Que loucura. Uma loucura muito romântica. Ah, muito romântica, mas não serviu para nada. Você foi embora. Eu não entendi naquele momento, mas. Mas você estava certa, porque. Nós dois não fomos feitos para ficar juntos. E por que estamos falando disso? Porque. Eu sei lá por quê, só que eu nunca. Nunca tinha falado disso sem ressentimento, sem raiva, e eu acho que é melhor assim. Claro que é melhor assim, que bom, Demétrio. Já sabe que outra vez vou fazer uma viagem? Uma viagem longa? É. Outra vez? Outra Ah. vez. Mas se você precisar que eu fique em Água Azul, eu mudo de planos e fico. Obrigado, eu vou ficar bem. Você faça o que tem que fazer. Vai viajar. Você vai com Adolfo? Vou com Adolfo. Ah, muito bem. E eu não vou te ver mais até você voltar, se você voltar. Então, para onde quer que vá, boa viagem. Obrigada. Tchau. Tchau. Eu vou nessa para deixar você lendo seu livro. Tá bem.